Por isso não temeremos, ainda que a terra trema e os montes afundem no coração do mar, ainda que estrondem as suas águas turbulentas e os montes sejam sacudidos pela sua fúria. Há um rio cujos canais alegram a cidade de Deus. O santo lugar onde habita o Altíssimo. Deus nela está, não será abalada. Deus vem em seu auxílio desde o romper da manhã. Nações se agitam, reinos se abalam. Ele ergue a voz e a terra se derrete. O Senhor dos exércitos está conosco. O Deus de Jacó é a nossa torre segura. Venham, vejam as obras do Senhor, seus feitos estarrecedores na terra. Ele dá fim às guerras até os confins da terra, quebra o arco e despedaça a lança, destrói os escudos com fogo. Parem de lutar, saibam que eu sou Deus. Serei exaltado entre as nações e serei exaltado na terra. O Senhor dos exércitos está conosco. O Deus de Jacó é a nossa torre segura. Let's pray. Oremos. Father, we give you praise for speaking to our hearts last night. Pai, nós te louvamos por falares ao nosso coração na noite que passou. And we pray that you will speak again this day. E nós pedimos que tu fales novamente no dia de hoje. In every service and in every message. Em cada culto, em cada mensagem. For we pray in Jesus' name. Pois oramos em nome de Jesus. Amen. Amém. I'm speaking to you this week on the two great pillars of theology in my life. Eu estou falando a vocês nesta semana a respeito dos dois grandes pilares teológicos existentes na minha vida. In the evening I'm speaking on sovereign grace. À noite eu estou falando sobre graça soberana. God's right to distribute his grace as he wills. O direito de Deus de distribuir a sua graça conforme lhe apraz. And in the morning services I'm speaking on God's sovereign providence. E nos cultos pela manhã, as mensagens pela manhã, estou falando sobre a providência soberana de Deus. God's right to govern our lives as he wills. O direito de Deus, direito soberano de governar a nossa vida como lhe apraz. And how clearly God's sovereign providence is seen in the book of Job. E como a graça soberana ou a providência soberana de Deus é vista no livro de Jó. Now, just in case someone might think I'm overbalanced in the direction of God's sovereignty and providence, let me give you an illustration. Mas só no caso de alguém achar que eu estou muito pendente apenas para o lado da providência soberana e da graça soberana de Deus, eu vou contar uma história para vocês. There are two truths in the Bible that we must be careful to hold. Há duas verdades na Bíblia que nós temos que ter cuidado em como tê-las, como crer nelas. One truth is God's sovereignty and God's providence. Uma dessas verdades é a soberania, a graça soberana, a providência soberana de Deus. The other truth is human responsibility. O outro lado é a responsabilidade humana. We are responsible to carry the gospel to every creature. Never Nós forget somos responsáveis por levar o evangelho a toda criatura, nunca jamais se esqueça disso. And men are responsible to repent and believe the gospel. E o ser humano é responsável por se arrepender e crer no evangelho. Someone says, well, how does human responsibility get along with God's sovereignty and providence? E alguém pode perguntar como é que a responsabilidade humana pode se coadunar com a soberania de Deus. I do not know. Eu não sei. Don't ask me to explain it in its fullness. Não peçam que eu explique isso na sua totalidade. But both are taught in the Bible and I must believe and preach both. Mas as duas coisas são ministradas, ensinadas na Bíblia, eu preciso crer em ambas. My knowledge goes to about here. O meu conhecimento chega mais ou menos até aqui. Above my knowledge is the great omniscience of God. Acima do meu conhecimento está a grande onisciência de Deus. Somewhere these two doctrines come together in the mind of God. Em algum ponto essas duas doutrinas se juntam na mente de Deus. But I can't bring them together in my mind. Mas na minha mente eu não consigo conciliá-las. I'm not as wise as God. Eu não sou sábio como Deus é sábio. And I've got to be happy to let God be smarter than I am. E eu tenho que me satisfazer com o fato de que Deus é mais sábio e inteligente do que eu.
We're going to see today three kinds of providence in the life of Job. Nesta manhã nós vamos analisar 3 tipos de providência na vida de Jó. There is, first of all, easy providence. Em primeiro lugar, existe a providência tranquila. There is, second, difficult providence. Em segundo lugar, existe a providência difícil ou dificultosa. And third, there is providence that seems impossible that a man could possibly bear. E em terceiro lugar, existe aquela providência que aparentemente é impossível o homem arcar com ela. So looking at the first chapter of the book of Job, let's see these areas of God's providence. Então, ao olharmos para o primeiro capítulo de Jó, vamos ver essas áreas da providência divina. And so here is my first thought. O meu primeiro pensamento, portanto, é o seguinte: We must understand that there are times of easy providence as we live the Christian life. à medida que vivemos a vida cristã, temos que reconhecer que há momentos em que existe aquela providência tranquila. When we meet Job in this first chapter, he is an unusually blessed man. Quando encontramos Jó nesse primeiro capítulo, ele é um homem abençoado de uma forma incomum. He lived in the land of Uz. Ele habitava na terra de Uz. We're not sure exactly where that was. Não sabemos exatamente onde isso se localizava. He lived probably during the days of the patriarchs. Provavelmente ele viveu nos dias dos patriarcas. But he had no connection to the patriarchs as far as we know. Mas até onde sabemos, ele não tinha conexão com os patriarcas. There in that godless society, he was a token of God's sovereign grace. E no meio daquela sociedade pagã, ele era um troféu da graça de Deus. He knew God. Ele conhecia Deus. He worshiped God. Ele adorava Deus. He was faithful before God of his life and the lives of his children. Ele era fiel a Deus no tocante à sua vida e no tocante à vida dos seus filhos. He was a godly man. Era um homem piedoso. He was blameless. Era um homem inculpável. He was upright. Ele era um homem justo. He hated evil. Ele odiava o mal. I say again, all of this in the midst of a society where no one else knew God. E eu repito, isso no meio de uma sociedade onde mais ninguém conhecia Deus. He was blessed in his family and his possessions. Ele era abençoado com relação à sua família e com relação às suas posses. He had 10 children. Tinha 10 filhos, He had a wife. esposa, He had 7,000 sheep. tinha 7.000 ovelhas, He had 3,000 camels. 3.000 camelos, He had 500 yoke of oxen. 500... where are you, so I can get the right expression? Okay, and over there, just say he had 1,000 oxen. Tinha 1.000 juntas de bois, desculpem, fugiu a expressão. He had 500 donkeys. 500 burrinhos. And the text says he was the greatest of all the men of the East. E o texto diz que ele era o maior de todos os homens do Oriente. He was wealthy. Ele era rico. He was powerful. Ele era poderoso. He was highly respected of all men. Era um homem muito respeitado dentre os demais. There was no one like him as far as godliness or even authoritative power as was Job. Não havia ninguém semelhante a Jó no tocante a temor de Deus e no tocante a ser respeitado pelos demais. O poder que ele tinha disso. And when we first meet him, he's living a life of easy providence. E quando o encontramos, nós o vemos vivendo uma vida de providência tranquila. No trials, sem provações, no difficulties, sem dificuldades, no heartaches, sem dores de cabeça, no tears, sem lágrimas, no sorrows. sem tristezas. It's a time when it's easy to serve God. É um momento em que é muito fácil, tranquilo servir a Deus. It's easy to rejoice in the Lord, praise God. É muito fácil nessa hora louvar a Deus, regozijar-se no Senhor. It was easy to submit to God's plan for his life. Era muito fácil submeter-se ao plano de Deus para a vida dele naquela instância. It was easy to love the Lord. Fácil amar o Senhor. It was easy to sing the doxology, praise God, from whom all these blessings flow. Era muito tranquilo cantar a doxologia, né? Louvar a Deus de quem todas essas bênçãos provêm. It was easy to walk by faith. Fácil caminhar pela fé.
It was easy to maintain his godliness. Fácil manter a sua piedade. It was easy to walk without fear. Era muito tranquilo caminhar sem receio. It was easy to know the will of God and do it. Fácil conhecer a vontade de Deus, ele conhecia. It was easy to pray. Era fácil orar, Easy to worship. fácil adorar a Deus, Easy to persevere in his life. fácil perseverar em sua vida. Now, I don't know about you, but that's where I have lived most of my life. Eu não sei com relação a você, mas é nesse pedaço que eu tenho vivido a maior parte da minha vida. Showers of blessing come down upon us as Christians most of the time. A maior parte do tempo são chuvas de bênçãos que vêm sobre a nossa vida. And yet I wonder if we don't complain sometimes in our easy days of providence. E ainda assim eu fico me perguntando se no meio dessa providência tranquila que toma conta da nossa vida, tantas vezes nós não estamos a reclamar. A little small trial comes and we go to pieces. Uma pequena provação surge na nossa vida e nós já ficamos completamente perdidos. We doubt, God, what are you doing? Nós começamos a duvidar de Deus. Senhor, o que o Senhor está fazendo? We're discontent. Nós ficamos desanimados. We're dissatisfied. Nós estamos insatisfeitos. Over something very small. Às vezes, com relação a uma coisa tão pequena na nossa vida. I ask you today, how are you doing in your day of easy providence? Eu pergunto a você nesta manhã, como é que você tem se saído nesses dias de providência tranquila de Deus na sua vida? The story is told of an old elderly gentleman sitting at his dinner table. Conta-se a história de um senhor idoso sentado à mesa de jantar. He lives in an old rundown house. E ele vive numa casa mais velha do que ele, completamente ruim. All he has to eat is just a little crust of bread. E tudo que ele tem para se alimentar é uma casca de pão. But he folds his hands and he prays. Mas ele junta as mãos e ele ora. Thank you, Lord, for all of this and Jesus too. Obrigado, Senhor, por tudo isso e por Jesus também. We need to learn to praise God in times of easy providence. Nós precisamos aprender a louvar a Deus em momentos de providência tranquila. Don't complain. Não reclame. Don't doubt. Não duvide de Deus. Don't get upset Não fique irritado with the small trials. com aquelas provações pequenas que surgem. One of my small trials is when I drive in America. Dos meus pequenos, as minhas pequenas provações é quando eu dirijo lá no meu país. I always get behind a pokey, slow driver. Eu sempre consigo entrar atrás de um daqueles motoristas murrinhas que não quer saber de andar. And if he would just hurry up, I could get where I'm going quicker. E se ele pisasse um pouco no acelerador, eu poderia chegar mais rápido onde eu quero chegar. But what does he do? Mas o que é que ele faz? He pokes along and I see the red light ahead. Ele continua na sua marcha lenta e eu vejo o sinal ficando vermelho lá na frente. It changes to green. Aí ele fica verde novamente. Come on, Pokey. E eu digo, vamos lá, o seu morrinha. We can both get through. Nós dois vamos conseguir passar nesse verde, rapaz. Just hurry up a little bit. Vamos lá, aperta aí no acelerador. And then what happens? E o que acontece? We get to the light. Chegamos até aquele sinal. It turns yellow. Fica amarelo. Pokey steps on the gas. E aquele morrinha pisa no acelerador. Pokey flies through. Ele passa pelo sinal amarelo. I have to stop and E eu wait tenho at the que light. pisar no freio porque o sinal já está vermelho. And Pokey is way ahead of me. E o morrinha já está lá na frente. If he just would have hurried up, we both could have gotten through the light. Se ele acelerasse um pouquinho mais cedo, nós dois teríamos passado naquele sinal. You see how such a small matter disturbs us? Percebe como é que uma coisinha de nada já nos perturba? And so I come to the place when I'm behind a Pokey, I say, Lord, bless that Pokey up there. Então quando eu estou atrás de um morrinho, eu já começo a orar, Senhor, abençoa esse morrinho aí. I don't know who he is, but bless him, Lord. Eu não sei quem ele é, mas abençoa de qualquer jeito, Senhor. And Lord, if you could just hurry him up a little bit so we can both get through. Senhor, se só puder fazer com que ele pise um pouquinho mais no acelerador, para nós dois passarmos aquele sinal.
But then we don't. Mas nós não conseguimos. But I stop and I say, well, Lord, bless Pokey up there. Então nós paramos e eu digo, Senhor, de qualquer jeito abençoa aquele camarada lá. I think, Lord, you must have had a reason for slowing me down. E eu digo, Senhor, o Senhor deve ter tido um motivo para me fazer diminuir a marcha. And here I am complaining over your easy providence. E aqui já me encontro reclamando da tua providência tranquila. Are you praising him today in easy providence? Você está louvando o Senhor hoje em meio à providência tranquila? Secondly, em segundo lugar, we must understand that there may come days of difficult providence. Nós precisamos compreender que podem surgir dias na nossa vida de providência difícil. Such was the case with Job. Como aconteceu com Jó. Remember in chapter 1 verses 6 through 12, Job was accused by Satan before God. Vocês se lembram que nos versículos 6 a 12 do capítulo 1 de Jó, Jó é acusado perante Deus por Satanás. When the sons of God presented themselves before the Lord, here came the accuser. Quando os filhos de Deus se apresentaram diante do Senhor, ali também compareceu o acusador. And the Lord spoke to Satan. E Deus falou a Satanás: Where have you been, Satan? Onde é que tens estado, Satanás? God knew, but he just wanted to ask. Deus sabia, ele só queria perguntar. Satan said, I've been going to and fro on the earth. Ele disse de perambular pela terra e andar por ela. We know in the New Testament he goes to and fro that he might eat up his opponents, we as Christians. Nós sabemos que pelo Novo Testamento que ele vive a perambular para devorar como leão aqueles que são seus inimigos, nós os cristãos. And the Lord says to Satan, have you seen my servant Job? E Deus diz a Satanás: reparou no meu servo Jó? The Lord's kind of rubbing his nose in the dirt. É como se Deus estivesse esfregando o nariz de Satanás no chão. You haven't gotten to Job. Você não chegou até Jó, não. There's none like him in all the earth. Não tem ninguém igual a ele na terra. He's a blameless and upright man. Ele é um homem irrepreensível, um homem reto. He fears me and he shuns evil. Ele me teme e ele odeia o mal. And then Job answers in verses 9 through 11. E aí Satanás responde nos versículos 9 a 11. God, Job isn't stupid. Senhor, Jó não é bobo. He doesn't fear you for nothing. Ele não teme o Senhor de graça. You've blessed him to abundance. O Senhor o tem abençoado com abundância. But you've put a hedge all around him. You won't let me touch him. O Senhor colocou como que uma cerca ao redor dele. O Senhor não permite que eu toque nele. And I can't touch his house. Eu não consigo tocar na casa dele, na família dele. I can't touch his possessions. Eu não consigo tocar nas posses dele. Everything he does, you've blessed him. Tudo que ele faz, o Senhor abençoa. You've increased his substance unbelievably. O Senhor aumentou tudo que ele tem de uma forma indescritível. And God, that's why he serves you. É por isso que ele serve o Senhor. He doesn't serve you because he loves you, but he serves you because of all the good things you've given to Ele him. não serve o Senhor porque ele ama o Senhor. Ele serve o Senhor por causa de tudo que o Senhor deu para ele. And God, I want to make you a challenge. Eu quero fazer um desafio ao Senhor. You put forth your hand and take everything he has, and he will curse you, God, to your face. Olha, estenda a sua mão, tira alguma coisa do que ele tem e ele vai amaldiçoá-lo, eu tenho certeza. He's serving you for the goodies. Porque ele está servindo o Senhor só pelas coisas boas que ele recebe. And you know that's a serious question. E essa é uma questão muito séria. Do we serve God because he's God? Será que nós servimos a Deus porque ele é Deus? Or do we serve him just for the blessings? Ou será que nós o servimos em troca das bênçãos? What would you do if suddenly your blessings were gone? O que você faria se de repente todas as bênçãos fossem subtraídas? Would you still serve God? Você ainda serviria a Deus? Would you still love God? Você ainda amaria a Deus? Would you still praise God? Você ainda louvaria a Deus? Would you still walk in submission to God? Você ainda seria submisso a Deus? That's what Satan is saying here. É assim que Satanás desafiou. Take away his possessions, God, and he will curse you to your face, because the only reason he loves you is because you've done nothing but good for him. Retire as bênçãos da vida dele e ele irá amaldiçoá-lo, porque ele só o bendiz por causa de tudo que o Senhor tem dado para ele. So the Lord says, Então o Senhor diz: all he possesses is in your power. tudo que ele possui está no seu poder, nas suas mãos.
You can take and touch his possessions, Você pode tocar nas posses que ele tem, even his family, até mesmo na família dele, but you can't touch him. mas não toque nele. Thus God in his providence allows Job's possessions and children to be taken away from him. Então Deus, na sua providência, permite que as posses de Jó, os seus filhos, sejam subtraídos dele. The 500 yoke of oxen are taken away by the Sabaeans, As 500 juntas de bois são levadas, as are his 500 donkeys. assim como os 500 jumentos. And all of his servants watching these animals were killed. E todos os seus servos que estavam vigiando esses animais são mortos. The 7,000 sheep are taken as fire falls from heaven. As 7.000 ovelhas também são subtraídas dele através de uma ocorrência que existe. And the servants watching them die also. E também os servos que estão vigiando essas ovelhas também morrem. And the 3,000 camels are taken. E os 3.000 camelos também são levados. The Chaldeans take them and kill his servants also. Os caldeus os levam e matam também os servos. And his 10 children are taken. E os seus 10 filhos são levados, são tirados. They were eating in one of the brothers' house, and a strong wind came and struck the house, and they all died. Eles estavam comendo juntos na casa de um dos irmãos, e vem um forte vento e atinge a casa, e todos morrem ali naquela casa. Now I remind you of something here. Eu quero relembrá-los de uma coisa aqui. It is not that Satan is more powerful than God. Não é que Satanás é mais poderoso que Deus. Though Satan is superintending this comes by the permission of the sovereign providence of God. Embora Satanás esteja superintendendo tudo isso ocorre por causa da providência soberana de Deus. Remember that nothing can ever come into our lives except through the sovereign providence of God. Lembre-se que nada pode vir à nossa vida exceto através da providência soberana de Deus. But this was a time of difficult providence. Mas foi um momento de providência difícil. Difficult to understand life. Why, God? Difícil de entender por que Deus. Difficult to rejoice in the Lord. Difícil de se regozijar em Deus. How can a man say, praise the Lord on this? Como é que um homem, diante de tudo isso, pode dizer louvado seja Deus? Difficult to love the Lord. Difícil de amar ao Senhor. Difficult to walk by faith. Difícil de caminhar pela fé. Difficult to maintain one's godliness. Difícil de manter a piedade que a pessoa tem. Difficult to walk without fear. Difícil de caminhar sem temor. Difficult to know, is this God's will? Difícil de saber, isso aqui é vontade de Deus. Difficult to pray. Difícil de orar. Difficult to wait on God if you do pray. Wait on God for an answer. É difícil de esperar em Deus se você conseguir nesse momento orar. Difficult to witness to other people. É difícil de testemunhar aos outros. Difficult to persevere. Difícil de perseverar. Have you ever faced difficult providence? Você já encarou a providência difícil? But again, all of this comes by the sovereign providence of God. Mas novamente dizemos, isso tudo vem por causa da providência soberana de Deus. But it's not over. Mas ainda não acabou. I would remind you as we move through these areas of God's providence that most of us live our lives in the easy times. Eu quero novamente relembrá-los à medida que nós passamos por essas áreas da providência divina, que a maior parte de nós passa a sua vida na providência tranquila de Deus. And I would remind you, we're going to see that just because these negative things come to Job is no sign that Job has done anything wrong. E eu quero relembrá-los que o simples acontecer dessas coisas negativas na vida de Jó não é sinônimo de que Jó tenha feito alguma coisa de errado. God has a right to govern our lives as he wills. Deus tem o direito de governar a nossa vida como lhe apraz. And so we come to our third area. Então nós chegamos à terceira área. We must understand that there may be, probably not, but there may be days of God's providence that seem impossible to us. Nós temos que reconhecer que talvez haja, talvez nunca aconteça, mas talvez haja aqueles momentos em que a providência de Deus pareça para nós impossível de se aguentar.
In chapter 2, Satan comes back before the Lord. Capítulo 2, Satanás volta à presença de Deus. And the Lord says, "Where have you been, Satan?" E Deus pergunta para ele de onde veio. From going to and fro on the earth as usual. De perambular a terra e andar por ela, como de costume. And in verse 3, the Lord rubs his nose in the dirt again. E novamente Deus esfrega o nariz de Satanás na terra. How about my servant Job? Reparou em meu servo Jó? You hit him with everything almost you had. Você o atacou com tudo que você tinha direito praticamente. But he still loves me. Mas ele ainda me ama. He's still an upright, godly man. Ele ainda é um homem reto, piedoso. He still is shunning evil. Ele ainda abomina o mal. He's holding his integrity before me. Ele ainda mantém a sua integridade diante de mim. Satan perhaps laughs. Quem sabe Satanás dá uma gargalhada. Skin for skin. All that a man has, he'll give up if you touch his life. Ele diz, olha, tudo que um homem tem, ele vai abrir mão se a vida dele estiver em jogo. Take his health away from him, God, and he'll curse you to your face. Tire a saúde dele e ele vai amaldiçoá-lo, eu tenho certeza. And so God says in verse 6, Então Deus diz no versículo 6, he's in your hand. ele está nas tuas mãos. You can do what you wish, Faça o que você quiser. but you can't take his life. Apenas poupe a sua vida. You can't kill him. Você não pode matá-lo. And so, in verses 7 through 10 comes the seemingly impossible providence. Então, nos versículos 7 a 10, nós encontramos essa providência aparentemente impossível de se arcar com ela. The great enemy, only by God's sovereign permission, O grande inimigo, apenas por permissão da providência de Deus, smites Job with boils from the sole of his feet to the crown of his head. fere a Jó da sola dos pés até o alto da cabeça. Have you ever had one boil? Você já teve uma situação dessa, uma bolha, vamos dizer assim, what about a uma body? ferida? What about a body filled with boils? E que tal um corpo cheio de feridas? And as these boils get scabs, they itch. E à medida que essas feridas começam a se abrir, elas começam a coçar. So he gets a piece of broken pottery. Então ele pega um pedaço de caco de louça He spends his days e ele passa o dia todo se raspando, trying to find some comfort, tentando ter uma espécie de alívio, sitting among the ashes. sentado em meio às cinzas. All of his friends have given him up. Todos os amigos já desistiram dele. The greatest, most powerful, most popular man of the East is now shunned by everyone. Agora o homem mais poderoso, o mais respeitado do Oriente é abandonado por todos. So he goes out to the garbage dump. That's the only place he can go. E o único lugar que ele pode ir é onde está o lixo. And his wife even reacts against him. E até a esposa reage contra ele. Are you still telling me that you have not done something terribly wrong, and that's the reason God has judged you? E você ainda está querendo me convencer que você não fez nada de errado, porque é por isso que Deus está julgando você? His wife says, curse God so you can die and get out of this mess. Ela diz, amaldiçoa Deus para você morrer, sair disso aqui, dessa situação. This is a pretty impossible situation. É uma situação um tanto impossível de se arcar com ela. Impossible, it seems, to submit to God. Parece impossível submeter-se a Deus em meio a isso. Impossible to love God. Impossível de se amar a Deus. Impossible to serve God. Impossível de servir a Deus. Impossible to praise God. Impossível de louvar a Deus. Impossible not to say, why, God? Impossível de não dizer, por que Deus? Where are you today in your life? Onde é que você se encontra na sua vida hoje? You know, the book of Job does away with some of the modern myths among Christians. O livro de Jó joga fora alguns dos mitos modernos existentes entre os cristãos. You ever heard the saying, come to Jesus, he'll give you instant wealth, continual health, and peace and prosperity forevermore. Você já ouviu a pregação que diz, venha Jesus e ele vai lhe dar riqueza instantânea, saúde instantânea, tudo do melhor que você puder ter daqui para frente. Come to Jesus, he'll make you rich. Venha Jesus e ele lhe fará rico.
Come to Jesus, He'll heal all of your sicknesses. Venha a Jesus e Ele curará todas as suas doenças. Come to Jesus and you'll never have any trials. Venha a Jesus e você jamais enfrentará qualquer provação novamente. There's only one thing wrong with that theology. Só existe uma coisa de errada com essa teologia. It is not biblical. Ela não é bíblica. Have you ever heard the saying, God has a wonderful plan for your life? Você já ouviu a frase, Deus tem um plano maravilhoso para a sua vida? Now, if you mean that God has a wonderful plan, but it includes some trials and heartaches and sorrows and tears, that's true. It's a wonderful plan. Se você, ao dizer Deus tem um plano maravilhoso para a sua vida, você está incluindo que isso possa englobar provações, dificuldades, momentos duros, então Ele é um plano maravilhoso, sem dúvida. But if you mean God has a plan that doesn't include any heartaches, sorrows and tears, that is absolutely false as well. Mas se você diz que Deus tem um plano maravilhoso e com isso você quer dizer que não haverá provações, não haverá dificuldades, isso também é um ensino falso. The Bible is filled with passages that teach the blessings we find in our trials. A Bíblia está repleta de passagens que nos ensinam as bênçãos que nós encontramos em meio à provação. 2 Corinthians chapter 1 verses 3 through 7. 2 Coríntios 1, 3 a 7. We read here that trials teach us the comfort of God. Nós lemos aqui que as provações nos trazem o consolo de Deus, nos ensinam o consolo de Deus. And as God comforts us in our trials, we learn how to be a blessing and comfort other people in their trials. E à medida que Deus nos consola nas nossas tribulações, nós aprendemos a consolar os outros na medida que eles também enfrentam essas provações. I remember when I was a very young man in the pastorate. Eu me lembro quando eu era bem jovem no pastorado, Back in the 60s. na década de 60. I started pastoring when I was just 18 years of age. Eu comecei a pastorear quando eu tinha 18 anos de idade. But I remember I was just finishing one of my degrees in seminary. Mas eu me lembro que eu estava terminando um dos meus níveis de estudo no seminário, Master of Theology. mestre de teologia. And my church was planning to rent a bus and take all the people over that wanted to go to the graduation celebration. E a minha igreja estava fazendo planos de alugar um ônibus e levar todo o povo que queria lá participar dessa minha colação de grau. That would be on a Friday night we would go. Isso seria uma sexta-feira à noite, nós iríamos todos juntos. On Tuesday I finished my last examination. Na terça, eu terminei meu último exame. I drove going towards the hospital in the city in which I lived. Eu estava no meu automóvel passando pelo hospital da cidade onde eu morava. I was in my little 1966 Volkswagen. Eu estava dirigindo o meu Volks 1966, meu Fusca. It was May, and so it was misty and a little bit rainy, and the roads were a little wet. Era o mês de maio, havia bastante chuva, então a estrada estava molhada. I was passing a bus on the boulevard, and that's not unusual. Eu estava passando um ônibus numa avenida, isso não é incomum. Well, all of a sudden, a 70-year-old lady with an umbrella covering her head stepped right out in front of my little Volkswagen. Quando uma senhora de seus 70 anos de idade, coberta por um guarda-chuva, entrou na frente do ônibus e entrou bem na frente do meu carro. My bumper caught her right about at her knees, at her side. O meu para-choque atingiu mais ou menos a altura do joelho dela, de lado. She came up over the hood of the car and hit the windshield. Ela acabou caindo por cima do capô do automóvel, bateu no para-brisa. Her head hit right in front of my face on the windshield. E o rosto dela bateu bem de frente para o meu rosto no para-brisa. She bounced off the car like a little rag doll. E ela caiu de volta no asfalto como se fosse uma boneca de pano. I stopped, got out, covered her with my overcoat. Eu parei, fui socorrê-la, coloquei a minha capa sobre ela. To make a long story short, she died the next day. Para encurtar a história, ela morreu no dia seguinte. The police came and they said, "You couldn't help it. She stepped out in front of you." A polícia veio para fazer a ocorrência e disseram, olha, você não teve culpa, ela saiu na frente do ônibus sem que você pudesse ver. But that didn't take away the ache of my heart. Mas isso não tirou a dor do meu coração.
And every time I would close my eyes or lie down on the bed, I would see that little body coming over the hood and hitting and bouncing off. E sempre que eu deitava na cama, fechava os olhos, eu via aquela cena daquele corpo vir em direção ao para-brisa e cair de volta no asfalto. And I wondered why, God. E eu ficava me perguntando, por que, Senhor? But then as the years passed by, I found out why. Mas à medida que os anos se passaram, eu descobri o porquê. God comforted me in that hour of difficulty. Deus me consolou naquela hora de tremenda dificuldade. And I learned how to comfort others. E eu aprendi a consolar a outros em horas de In dificuldade. the years I spent at that church, I preached more funerals than any other pastor in our city. E os anos que eu passei naquela igreja, eu preguei em mais funerais do que qualquer outro pastor da nossa cidade. Not just my members, Não apenas membros da minha igreja, but the funeral parlor would call and say, "There's a man here that died. The family has no preacher. Would you come and preach his funeral?" mas o pessoal da funerária vira e mexe, me telefonava e dizia assim, olha, morreu alguém aqui de uma família que não tem ligação com a igreja e a família não sabe o que fazer, eu só pregaria nesse funeral. I thought, praise the Lord, it's a chance to preach the gospel and comfort people's hearts. E eu dizia, graças a Deus, é uma oportunidade de pregar o evangelho e consolar o coração das pessoas. God taught me comfort in my hour of sorrow, Deus me ensinou o consolo no momento de dificuldade, no momento de tristeza da minha alma. and He taught me how to comfort others. E Ele me ensinou a como consolar os outros. 2 Corinthians 1, 8 through 10. 2 Corinthians 1, 8 through 10. 2 Coríntios 1, 8 a 10. We read here that trials teach us to trust God and not ourselves. Nós lemos aqui que as provações nos ensinam a confiar em Deus e não em nós mesmos. Paul's sufferings here are unbelievable. Os sofrimentos que Paulo passa aqui são incríveis. He says we were pressed out of measure above our strength. Ele diz, nós fomos provados muito além da nossa capacidade de suportar, Paul said we even despaired of our lives. We wished we could die. a ponto de perdermos a esperança da própria vida. Nós anelávamos morrer. We had the sentence of death upon our ministry. Tínhamos de fato sobre nós a sentença de morte. But it was to teach us to trust not in ourselves, but in God, who has the power to raise even the dead. Mas isso era para que não confiássemos em nós mesmos, mas em Deus que ressuscita os mortos. Are we not prone to trust ourselves in ministry? Será que no ministério nós não temos a inclinação de confiar em nós mesmos? And do not our trials teach us we must trust God and not ourselves? E será que as nossas provações não nos ensinam exatamente isso, que devemos confiar em Deus e não em nós mesmos? 2 Corinthians chapter 4 verses 7 through 12. 2 Coríntios 4, 7 a 12. Our trials teach us to trust God's power and not our own power. As nossas provações nos ensinam a confiar no poder de Deus e não no nosso próprio poder. Paul says we walk in this little frail body we have. Paulo diz, nós caminhamos, nós vivemos nesse corpo tão frágil que temos. We're troubled on every side, Paul says. Nós enfrentamos dificuldades de todo lado, Paulo diz. But we're not distressed. Mas nós não ficamos abatidos, We're perplexed. ficamos perplexos, But we're not in despair. mas não desesperados. We're persecuted. Nós somos perseguidos, But we're not forsaken of God. mas não somos abandonados por Deus. We're cast down. Somos perseguidos, But we're not destroyed. mas não destruídos. We're always bearing about in our bodies the dying of the Lord Jesus, so His life might be manifest in us. Nós trazemos sempre em nosso corpo o morrer de Jesus, para que a vida de Jesus também se manifeste He em says- nosso corpo. We're delivered unto death for the sake of Jesus, Ele diz, nós somos sempre entregues à morte por amor a Jesus, so Jesus might be manifested through us to other people. para que Jesus seja manifesto em nós para os outros. And so trials make us like Christ. Então as provações nos tornam semelhantes a Cristo. Teach us to follow Christ and depend on His power, not our own. Nos ensinam a seguir a Cristo e a depender do poder dele, não do nosso. 2 Corinthians 4, 16 through 18. 2 Coríntios 4, 16 a 18. Trials teach us to live for eternity and not for this world. As provações nos ensinam a viver em função da eternidade e não em função da nossa vida aqui na terra.
Paul says our outward man is perishing, Paulo diz, embora nós estejamos exteriormente a desgastar-nos, but our inward spiritual man is renewed every day. interiormente estamos sendo renovados dia após dia. Our little light affliction, our trials are just for a day. As nossas leves e momentâneas provações são apenas por algum momento. But these trials work a more exceeding eternal weight of glory. Mas essas provações estão produzindo em nós uma glória eterna que pesa muito mais do que todas elas. And we look at things not yet seen. We look at eternity. E nós olhamos as coisas não fixando os olhos naquilo que nós vemos, mas sim para a eternidade. And we live for eternity, not for the temporal things of this world. Nós vivemos em função da eternidade e não das coisas temporais deste mundo. And so I could go on, numerous passages in the Bible E eu poderia citar inúmeras outras passagens na Bíblia that teach us the blessing of trials. que nos ensinam a bênção das provações. But let me bring you back to Psalm 46. Mas eu quero trazê-los de volta ao Salmo 46. Did you hear what that text says? It is so applicable to this book of Job. Vocês já viram o que o texto diz, como ele é aplicável ao livro de Jó que nós estamos estudando. God is our refuge and our strength. Deus é o nosso refúgio e fortaleza. He is a very present help in our times of trouble and trials. Ele é o auxílio sempre presente no momento da adversidade. Now listen to this. Agora ouçam bem o seguinte. Therefore we will not fear. Por isso não temeremos. We will not fear what are we talking about here? Nós não temeremos o quê? Do que isso está falando? We will not fear though the earth be removed, Ainda que a terra trema and though the mountains be carried into the midst of the sea, e os montes se afundem no coração do mar, and though the waters thereof roar and be troubled, e ainda que estrondem as suas águas turbulentas, though the mountains shake with the swelling thereof, e os montes sejam sacudidos pela sua fúria, we will not fear. nós não temeremos. If the whole earth about us is tumbling, Se o mundo ao nosso redor está se desfazendo, we will not fear even though the mountains are moving out of their places and we're standing here watching it. mesmo que nós estejamos contemplando os montes serem removidos dos seus lugares, We will not fear even though the waters are out of their places running where they've never run before. nós não temeremos mesmo que as águas estejam correndo por cursos que não são os dela. We will not fear though the earth shakes. Nós não temeremos mesmo que a terra trema. God is our refuge and our strength. Deus é o nosso refúgio e a nossa fortaleza. God is our very present help in time of trouble. Ele é o nosso auxílio sempre presente na adversidade. And then notice verse 10. Agora reparem no versículo 10. Be still Parem de lutar. and know that I am God. Saibam que eu sou Deus. I will be exalted among the nations. Serei exaltado entre as nações. I will be exalted in the earth. Serei exaltado na terra. You know what that's saying? Sabe o que isso está dizendo? When the trials come, Quando vierem as provações, sit down and shut up sente-se e cale a boca and let God be God. e deixe Deus ser Deus. When the troubles come, that was hard to translate, wasn't it? Right? When the troubles come, don't get all upset and beside yourself. Quando as provações vierem, não fique todo irritado com as coisas e comece a esbravejar. Are you in trials today? Você está passando por provações hoje? Did you come to this conference with trials that you didn't know how you could face them? Você veio a esta conferência com provações que você não tem sabido como enfrentar? Just sit still and let God be God. Pare de lutar, deixe Deus ser Deus. The story is told of a lady who did embroidery work. I don't know whether you do that in Brazil or not. Conta-se a história de uma senhora que fazia seu tricô e seu crochê. And of course, one side of it is very, very beautiful. E um lado do crochê é muito bonito, But the other side, nothing but a bunch of threads. mas do outro lado ele já não é tão bonito porque ele é cheio de pontas. Na verdade não é crochê, é bordado. And a very great sorrow came into this lady's life. E uma dor muito forte
tomou conta da vida dessa senhora, uma tristeza muito grande. And her pastor visited her, but he could do nothing to comfort her. O pastor dela a visitou, nada pôde fazer senão procurar consolá-la. She became bitter against the Lord. Ela acabou ficando amargurada para com o Senhor. And he just prayed, Lord, help me get through to her some way. E esse pastor orou a Deus dizendo, Senhor, ajuda-me a conseguir penetrar no coração dela de alguma forma. And so, when he visited the next time, he noticed her embroidery work there. E quando ele a visitou na próxima vez, ele reparou no bordado que ela fazia. And it was upside down. E o bordado estava exatamente de cabeça para baixo. The side that was ugly was showing, not the beautiful side. O lado feio estava aparecendo, não o lado bonito. And he said, ma'am, is that your embroidery work? E ele virou para ela e disse, minha irmã, é esse o seu bordado? And with a little sharpness, she said, yes. E com uma certa forma direta de falar, disse, sim, é meu bordado. He said, that's the worst piece of embroidery work I've ever seen. E ele disse, olha, é o bordado mais feio que eu já vi na minha vida. That's the ugliest piece of work I have ever come across. É o bordado mais horroroso que eu já vi. And the lady grabbed the embroidery work Então ela pegou aquele bordado, agarrou. and said, preacher, you're looking at the wrong side. E ela disse, pastor, o senhor está olhando do lado errado. E virou. And he said, that's what you're doing. E ele disse para ela exatamente o que a senhora está fazendo. You're not looking at what has happened to you from God's side, A senhora não está olhando para o que está acontecendo na sua vida pelos olhos, pelo prisma de Deus. which is beautiful. Que é lindo. You're looking at your life from your own side. A senhora está olhando para a sua vida pela sua própria perspectiva. Just be still Pare de lutar. and know that God is God. Saiba que Deus é Deus. And what he has done O que Ele fez is for his glory é para a glória dEle and for your good. e para o seu bem. You may never have a Job experience, Talvez você nunca tenha uma experiência semelhante à de Jó. but most of you are going to have a church experience, Mas alguns de vocês vão ter uma experiência de igreja. a deacon experience, Uma experiência com um diácono. an elder experience. Uma experiência com um presbítero. Do you know what I mean? Sabe do que eu estou falando, não é? Amen? Amém? Or you'll have a church member experience. Ou vocês terão uma experiência com um membro de igreja. You may even have what I call a stink in your sanctuary. Vocês talvez tenham aquilo que eu chamo de um fedor no seu A santuário. business meeting that just blows up and everybody gets mad. Uma reunião de negócios da igreja que simplesmente a coisa explode, que todo mundo fica irritado. You may be falsely accused. Talvez você seja falsamente acusado, injuriado. You may have a family problem. Talvez você encare um problema de família. You may have the enemy nipping at your heels. Talvez você tenha o inimigo ali fungando no seu calcanhar. But you see, the sovereign providence of God puts each of his elect into a certain context of history. Mas a providência de Deus coloca cada um dos seus eleitos num certo contexto da história. You are who you are by the sovereign providence of God. Você é quem você é pela providência soberana de Deus. I had nothing to do with who I am. Eu não tenho nada a ver com quem eu sou. I didn't choose to be good looking or ugly. Eu não escolhi ser bonito ou feio. I didn't choose to be born in America or Brazil. Eu não escolhi nascer nos Estados Unidos ou no Brasil. I didn't choose to be smart or dumb. Eu não escolhi ser inteligente ou burro. I am who I am by God's sovereign providence. Eu sou quem eu sou e o que sou pela providência soberana de Deus. And there was nothing within me, we are seeing this week, that caused God to want to save me. E nós estamos vendo nessa semana que não há nada em mim que fez com que Deus se impressionasse e quisesse me salvar. He saved me by his sovereign providence. Ele me salvou por causa da sua providência soberana. He put me into a certain context of history. Ele me colocou num certo contexto da história. It started October 12, 1934, when I was born. Aconteceu dia 12 de outubro de 1934, quando eu nasci. I didn't choose my parents. Eu não escolhi meus pais. I didn't choose to be born in a little house. Eu não escolhi nascer numa casinha I pequena. didn't choose who my brothers and sisters were. Eu não escolhi meus irmãos e irmãs. I'm in this context of history by God's sovereign Eu providence. estou nesse contexto da história por causa da providência soberana de Deus. I didn't choose to be a pastor, God called me. Eu não escolhi ser pastor, Deus me chamou.
I didn't choose to write the journey books. God led me to do that. Eu não escolhi escrever livros, Deus me conduziu a isso. I'm in God's context of history for me, and so are you. Eu estou no contexto de história que Deus tem para mim, assim como você está. He is now governing and orchestrating my life Ele está governando, por assim dizer, orquestrando a minha vida for His glory para a sua glória and for my good. e para o meu bem. Are you walking in submission to God's authority today? Você está caminhando em submissão à autoridade de Deus na sua vida hoje? Is there something that happened perhaps even 20 or 30 years ago in your life as a Christian and you just haven't turned it over to the Lord? Quem sabe tem havido alguma coisa que aconteceu na sua vida 15 ou 20 anos atrás e você não conseguiu ainda entregar isso ao Senhor? Oh, the joy of walking in submission to God's sovereign providence. A alegria existente no caminhar em submissão à providência de Deus, a providência soberana de Deus. It is then that we learn all that God would teach us. É só então que nós aprendemos tudo o que Deus tem a nos ensinar. It is then that we glorify God to the fullest. É só então que nós aprendemos a glorificar a Deus na sua plenitude. It is then that our hearts are filled with praise and joy. É aí que os nossos corações se enchem de louvor e de alegria. It is then that we have an impact on the lives of other people. É só então que nós podemos influenciar tremendamente a vida de outras pessoas. May God help us Que Deus nos ajude to walk in submission to His sovereign providence a caminharmos em submissão à sua providência soberana, in the context where He's placed us no contexto que Ele nos inseriu, for His glory. para a sua glória. Let's pray. Vamos orar. Our Father, teach us these lessons. Pai, ensina-nos estas lições. It seems sometimes we are so slow to learn. Parece tantas vezes que somos tão lentos para aprender. It seems we learn a lesson and then we forget. Parece que aprendemos uma lição e aí a esquecemos. But we give you praise for all of your dealings with us. Mas nós te louvamos por todo o teu lidar conosco. We acknowledge your grace and love for us. Nós reconhecemos o teu amor e a tua graça para conosco. We pray that we would rejoice in your sovereign providence even today. Nós pedimos que nos regozijemos na tua providência soberana no dia de hoje And throughout all of our lives. e através de toda a nossa vida. For we pray in Jesus' name. Pois oramos em nome de Jesus. Amen. Amém.